Olá, meu amigo e minha amiga, fráteres, sorores, meus amados irmãos. Hoje gostaria de estar compartilhando uma meditação sobre a Cabala, a árvore da vida. A palavra hebraica Cabala significa receber. Cabal é o capaz de receber. Cabala é o ensinamento interno do judaísmo, cuja meta é o conhecimento de Deus, do universo e do homem, bem como de seus relacionamentos mútuos. As leis que governam o universo são descritas pelo principal diagrama de estudo da Cabala, conhecido como Árvore da Vida. Esse é o modelo análogo ao absoluto, ao mundo e ao homem. Constitui uma chave para a compreensão dos fatos e das verdades, seja qual for o seu nível. Acima e além dos quatro níveis retratados na Árvore da Vida, existem três instâncias: Ain, Ein Sof, Ein Sof Aur. Para o cabalista, Deus não existe. Deus está além da existência. Deus é Ain, coisa alguma. Dele sai o Ein Sof, ou tudo infinito, também chamado de lugar sem fim. E pela força de Ein Sof, que o mundo manifesto emerge do não manifesto. A vontade de Ein Sof, saindo do ocultamento, é a chamada de Ein Sof Aur, sendo que a luz, Aur em hebraico, é o símbolo da vontade. Uma das analogias para a primeira manifestação da vontade é o ponto sem dimensão, fonte de tudo o que foi, é e será. É o eu sou, chamado na Cabala de primeira coroa, ancião e cabeça branca. Dele emanam as 10 expressões que trazem o mundo à existência, numa progressão instantânea, os 10 princípios divinos, os atributos de Deus, ou sefirotes, são realizados como um relâmpago eterno. A árvore da vida, entendida como uma espécie de mapa da criação, a representação gráfica da vida, consiste num diagrama onde estão representados os 10 atributos, ou sefirotes, criados por Deus para manifestar o universo em termos físicos e metafísicos. A árvore da vida também é dividida em 3 colunas. A da esquerda é conhecida como o pilar da severidade. É o pilar feminino. A da direita é o pilar da misericórdia. É o pilar masculino. E o pilar central é o pilar do equilíbrio, contrastando as emanações dos pilares direito e esquerdo. Significado de cada sefirot na Cabala. Keter, coroa, representa a unidade absoluta,
a fonte inatingível de toda a criação. Chokmah, sabedoria, representa a primeira manifestação da luz divina, a sabedoria primordial. Binah, entendimento, simboliza a receptividade à luz divina, o entendimento e a compreensão. Chesed, misericórdia, representa a Hod, a generosidade e a misericórdia divinas. Geburah, força, simboliza a força, a disciplina e a severidade divina. Tiferet, beleza, representa a harmonia e o equilíbrio entre Chesed e Geburah. Netzach, eternidade, simboliza a vitória, a resistência e a perseverança. Hod, glorificação, representa a glória, a submissão e a devoção. Yesod, fundamento, simboliza o fundamento e a base da criação, associado aos princípios de comunicação e conexão. Malkut, reino, representa o reino físico, o mundo material, e é associado à manifestação concreta da criação,